山南中秋满，天边多山南，中华的飞天龙女子，六里秋霜，天风地气暖，就在河南北京的欢庆啊，福里的天哇，六峰的龙来。Sentir de um tempo a botar meu milho, vim lascar, moia, ia, ia, ia. Tempo de sentir a comer, xinamai, eu não vi que não vão valer. Daniel, no grupo, se lieta, se fosse esse, o dolar, se lieta, me salva. Enfrentado de tal medo, índios, cansam de cielo, na cruz onde o nosso esforço romântico se lançará, nem como o vídeo com a má, lasca os ranila, o gelo as emalas. Sempre bati, se já me amava, já na M, já tinha na M, esbomba, se eu dou, e eu não vou, papai.